Érica Gorga, por que você resolveu entrar para a política? Olá, eu acho que nos últimos anos nós vimos a política brasileira muito deteriorada, tanto no plano nacional quanto no plano municipal, e cabe a nós iniciar um processo de mudança em busca da verdade, da transparência, da eficiência na prestação dos serviços públicos. Essa mudança de paradigma só pode ocorrer com a nossa participação. Então, nós temos mesmo que nos empenhar e lutar por esses ideais nas próximas eleições.